Boa tarde, meus lindos gatinhos, gatinhas do meu primeiro ano. Como é bom estar com vocês aqui para nossa mais uma videoaula. Videoaula esta já com nosso novo grupo, sim, o novo grupo de sílabas, né? Que é o nosso segundo grupo de sílabas. Como é importante, gente, como é bom ver vocês em casa, mas estudando, fazendo as atividades que são assim planejadas, que são vistas com muito carinho. Com carinho para que vocês estejam em casa, mas não parados, que vocês estejam dando continuidade. Continuidade também nos livros didáticos de vocês, né? Nos materiais. E aí, quando eu pego esses cadernos para poder dar visto, quão orgulhosa eu fico de vocês, de ver cada caderno mais lindo do que o outro, já que a gente está finalizando agora, fechando, né? Essas coisas, então, de segundo bimestre. E aí, eu fico vendo os cadernos. Que maravilhas de caderno, colocando o nome todo com letra cursiva, data, crianças já lendo, já formando palavras. E aí, a gente agora só vai avançar. Nós estamos no segundo grupo de sílabas, galerinha, mas nós vamos começar a formar palavras, utilizando tanto o primeiro quanto o segundo. Nós vamos estudar, começar a elaborar frases, a ver textinhos. Daqui para agora, nós só vamos prosseguir, porque vocês já vão estar sabendo formar palavras a partir das sílabas. E agora nós só vamos prosseguir. E aí, lá pelo aplicativo, eu vou estar toda semana, né, tomando a leitura, porque isso é algo muito importante, porque eu posso verificar, né, como está a leitura de vocês. Então, gente, é muito gratificante. Obrigada, meus lindinhos, por continuarem estudando muito bem. Vocês só têm a ganhar. Nós não podemos ficar em casa e ficar em casa parados. Nós temos que dar continuidade aos nossos estudos, né? Aos nossos estudos temos que dar continuidade, sim. E é um privilégio pegar cada caderno, pegar cada material, receber cada vídeo, né? Crianças lendo, mães gravando, as crianças fazendo a leitura diária com eles. E é muito importante, tá? Então eu quero receber também seu vídeo da leitura diária, de você estar ali fazendo as atividades. É algo que nos empenha muito, porque tudo é feito com muito carinho, com muito amor, para continuar, para que vocês não parem. E é importante. E tudo isso só acontece porque eu tenho o apoio da família de vocês. É, porque eu tenho o apoio da família de vocês, né? Quando eu vejo ali cada coisa pintada com muito capricho, cada letra, cada palavrinha, eu vejo o empenho de cada família. Eu vejo o empenho do papai, da mamãe, que colocou, sabe o quê? Meus lindos, colocaram muita coisa de segundo lugar. E colocou você como primeiro lugar, o seu estudo como primeiro lugar. E é muito importante isso. Essa parceria da família é importantíssimo nesse momento de primeiro ano, momento que está alfabetizando, momento em que está descobrindo, né, as novas palavras, a leitura. Então, papai, mamãe, continue aí em casa, pegando com seu filho, dando continuidade, porque nós não podemos parar. Então, muito obrigada por ver cada caderninho, por ver o capricho de vocês. E aí eu sei que tem os pais por trás disso. E é muito bom. É muito bom saber que quando seu filho, mamãe, papai, crescer, ele vai ver lá na alfabetização, nós passamos por um momento muito difícil na nossa vida, mas o meu pai, a minha mãe, esteve comigo naquele momento, me ajudando, me auxiliando, né? Um outro responsável também, o tio, tia, como eu vejo. Então é muito, muito obrigada mesmo. Então vamos lá? Bom!
As nossas propostas da nossa 38ª videoaula é uma videoaula de português. Nós estamos no segundo bimestre, no segundo módulo. E aí, nós já vamos estudar a letra M e as familinhas também do M nas páginas 45, 46 e 47. E aí, nós vamos estudar também a letrinha F, ó, o sonzinho do F, nas páginas 50, 51 e 52. E aí, vamos lá? Bom, primeiramente, nós vamos cantar. Sim, vamos cantar, mesmo com a tia Cláudia, com a voz hoje ruim, com a gargantinha ruim, mas nós vamos cantar. E vamos cantar o nosso segundo grupo de sílabas, né? Que é muito legal. Então, ó, vamos cantar? Então, vamos lá. M com A faz Má. M com E faz Mé. M com I faz Mi. M com O faz Mó. M com U faz Mu. Má, Mé, Mi, Mó, Mu. Má, Mé, Mi, Mó, Mu. F com A faz Fá. F com E faz Fé. F com I faz Fi. F com O faz Fó. F com U faz Fu. Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. J com A faz já, J com E faz jé, J com I faz ji, J com O faz jó, J com U faz ju, já, já, ji, jó, ju, já, já, ji, jó, ju, G com A faz gá, G com O faz gó, G com U faz gu, gá, gó, gu, gá, gó, gu. X com A faz chá, X com E faz ché, X com I faz xi, X com O faz xó, X com U faz chu, xá, xé, xi, xó, xu. Xá, xé, xi, xó, xu. N com A faz na. N com E faz né. N com I faz ni. N com O faz nó. N com U faz nu. Na, né, ni, nó, nu. Na, né, ni, nó, nu. Bom, galerinha, esse é o nosso segundo grupo de sílabas. E aí, o nosso segundo grupo de sílabas, eu já coloquei aqui na nossa sala. A nossa sala já estava com o primeiro grupo de sílabas, ó. Agora, nós estamos com o segundo. Olha só, nós vamos ver os quatro tipos do M, vamos ver. O má, o mé, o mi, o mó, o mu e o mão da mala. Temos o F, os quatro tipos do F, vamos ver o Fá, o Fé, o Fi, o Fó, o Fu e o Fão, da foca. E aí, nós vamos ver várias letrinhas G, vamos ver o Gá, o Gó, o Gu e o Gão do gato. E esse sonzinho nós vamos ver depois. O J, os quatro tipos do J. Aí vamos ver a familhinha que é o já, jé, ji, jó, jujão. O jipe, olha que legal. Depois nós vamos ver o N, os quatro tipos do N. E vamos verificar o na, o né, o ni, o nó e o nu, né? Do navio. E aí nós vamos ver o X. Os quatro tipos do X, e vamos ver o chá, xé, xi, xó, xuxão. Vamos ver o xerife. Olha que legal! Mais seis grupinhos de sílabas saindo. A nossa sala também está aqui com um novo grupo. Já tivemos a música. Agora vamos à atividade no livro. Vocês estão lembrados daquele supermercado que nós vimos na aula anterior, que
Aqui, ó, lá na página 42, que é esse supermercado aqui de cores no prato, estão lembrados? Bom, então, agora, além do supermercado cores no prato, é a mamãe ou o papai, o responsável de vocês, sempre quando vai fazer compras ou precisa comprar algo, nesse tempo agora então, né, que a graninha, ó, o dinheiro tá curto, sempre nós precisamos pesquisar, sim, fazer o preço da pesquisa, saber aonde está mais barato, onde eu vou comprar que está mais em conta, que o meu dinheiro vai dar para me comprar, além daquilo, comprar outras coisas legais para minha família também. Eu tenho certeza que a família de vocês, o papai, a mamãe, o responsável, pensa assim. Então, hoje, o meu produto que eu tenho é o macarrão. Ó, macarrão. Nós estamos na letra M e estamos na página 45 do segundo módulo. Então, eu trouxe e foi fazer a pesquisa, né, em vários supermercados. E aí queria ver o quilo do macarrão. Lá no Cores no Prato, né, onde nós vimos no início aquela lista de compras, tá R$ 8. No mercado Bem-Estar está R$ 7. No mercadinho Libélula está R$ 9. Então vejam bem, né? Cores no Prato tá 8, o Bem-Estar tá 7 e o mercadinho Libélula está 9. Então nós temos três supermercados, nós temos três preços diferentes referente ao nosso produto que é o macarrão, né? Então, agora, no livro de vocês faz a seguinte pesquisa. Em qual supermercado o produto é mais barato? Vamos verificar aqui em qual supermercado o preço está menor. Ah, muito bem. É o mercado Bem-Estar. Então você vai lá na letrinha B sua da página 45 e vai escrever no mercado Bem-Estar, que é lá que está mais barato. Bom, pede para contornar o nome do produto que foi pesquisado. Bom, foi pesquisado macarrão ou foi pesquisado arroz? O que nós estamos vendo aqui foi pesquisado o macarrão, ó, ma. Inicia com ma, da familhinha do M. Então, vocês vão circular a palavra macarrão. E aí, agora, vocês precisam escrever no retângulozinho que tem aí no livrinho de vocês, lindo, colorido, qual é a primeira letra do produto pesquisado. Qual é a primeira letra? Muito bem, a primeira letra é o M. Muito bem, é a letrinha M. E aí, vocês vão contornar lá em cima, na atividade 1, outras palavrinhas que iniciam com M. E aí, vocês vão contornar o quê? Vocês vão lá em cima, ó, mercado com M e outro mercado com M. Então, vocês vão circular essas palavrinhas que iniciam com M, tá? Então, lá acima, vocês vão circular. Bom, lá na página nossa 46, né? O pai e o menino até o caixa do supermercado, só que eles precisam passar por um caminho onde só tem alimentos que iniciam com a letra M, tá? Então, o papai e o menino eles precisam passar no caminho que só tem. Qual o caminho que eles vão passar? Esse aqui que vocês vão ligar, ó, com o lapisinho de vocês. A maçã, o milho, o mamão, a melancia e o morango chegou ao caixa. Essas são as palavrinhas que iniciam com a letra M. A tia Claudinha colocou aqui: a maçã, o milho, o mamão, a melancia e o morango. Então, é esse caminhozinho que vocês vão traçar até que o menino e o papai chegue até o caixa, porque eles estão dentro de um supermercado, né? Bom, agora vocês vão escrever lá na página 47 os nomes do caminho que nós marcamos aqui. Então vamos lá. Ma, ó, M com A, ma. O que aqui que tem ma, ó?
maçã e mamão. Então, eu coloquei mamão e maçã. Vocês vão escrever com essa letra linda, cursiva. Cada letra que tá mais linda do que a outra, né? De muitos corações, muitas palminhas. O me, que é o M com E, que faz me. Vamos ver quem tem o me aqui? Olha aqui, a melancia. Então vocês vão escrever melancia. E aí, o mi, mi é o M com o I. E aí, o mi? Ah, o milho. Então aqui, ó, milho, tá bom? Então vocês vão colocar aí. Bom, o mo do morango. Vamos ver o mo aqui? Ah, olha aqui, ó, morango, o mo. Então vocês vão escrever morango. Bom, prestem muita atenção. O que que vocês vão fazer? Aqui na página agora 47 tem cada figura mais linda do que a outra. E essas figuras eu tenho a familhinha do M, que é o ma, o mé, o mi, o mó e o mu. E tem palavrinhas que você, meu lindo e minha linda, já sabem escrever, porque já conhece lá do primeiro grupinho de palavras. Então, vamos lá, mãos à obra. Bom, na página 47, vocês vão escrever o nome com aquela letra maravilhosa cursiva. Depois nós vamos contar quantas letras e depois nós vamos bater palminhas para saber quantas sílabas tem essas palavrinhas. Então vamos lá, mãos à obra. Vamos lá, vou colocar aqui porque eu vou precisar. O primeiro vocês vão escrever macaco. Ó, macaco. Vamos contar quantas letras tem a palavrinha macaco? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então tem seis. O L é de letras, tá? Então eu tenho seis letras. Vamos agora ver quantas sílabas? Macaco. Então eu bati três palminhas. Então tem três sílabas. O S é de sílabas, tá bom? Vamos lá. A próxima. Mola. Mola. Vamos ver quantas letras? Uma, duas, três, quatro. Quatro letras. Vamos ver agora quantas sílabas? Mola. Tem duas sílabas. Sim, mola tem duas sílabas. Vamos lá. Agora eu tenho aqui. Maracujá. O que tá aí diferente para vocês é o rá, rá. É um R no meio. Quando eu tenho esse Rzinho no meio das palavrinhas, o barulhinho, o sonzinho dele sai assim, rá. Então, ó, maracujá. Maracujá. Vamos ver quantas letras nós temos? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nós temos oito letrinhas. Oito letras no maracujá. E aí, vamos ver agora. Maracujá. Eu bati quatro palminhas, então eu tenho quatro sílabas, tá? Quatro sílabas. Depois eu tenho aqui a cama. Cam é o K, mas o sonzinho sai pelo narizinho. Então, cama. Vamos contar quantas letras? Uma, duas, três, quatro. Eu tenho quatro letras. Vamos ver quantas sílabas? Cama. Eu tenho duas sílabas, tá bom? Bom, agora vamos ver aqui. A mesa. Ó, o za aqui é o sonzinho do S com A, tá? Da mesa. Vamos contar? Uma, duas, três, quatro. Eu tenho quatro letras. Mesa. Eu tenho duas sílabas, tá? Então, duas sílabas eu tenho aqui, tá? Bom, galerinha, agora nós vamos lá para a letrinha do F, a familinha do F, que é o Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, Fão, né? Eu estou agora na página 50 e aí eu tenho uma embalagem aí.
E aqui eu trouxe o alimento, não é a mesma embalagem que eu tenho aí. E essa embalagem que vocês têm aí é de um produto que nós precisamos estarmos nos alimentando todos os dias, que é o feijão, né? O feijão. Aqui eu trouxe as letrinhas F, e aí eu já falei que é o Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, Fão, que é essa familhinha do F, né? E aí, em que tipo de refeição, geralmente, né, nós comemos este alimento? Geralmente você come esse alimento no quê? No almoço ou no jantar, não é mesmo? Então, que você utiliza-se desse alimento. Aqui tem escrito, ó, tem um i no meio, João, feijão. Então você já sabe escrever, porque o nosso segundo grupo é com F e é com J. E aqui eu trouxe com a letrazinha de máquina, feijão. Então, descobrindo novas palavras, é muito legal, né? Que vocês estão fazendo essa descoberta, né? Mesmo em tempos tão difíceis, mas vocês estudando, e é muito gratificante ver isso. Então, vamos lá. Você vai escrever agora na letra B, dentro de cada quadradinho, você vai colocar uma letrinha do produto que nós estamos agora verificando. E aí, dentro de cada um, vocês vão colocar o F, o E, o I, o J, o A com tio e o O. Então, formou-se feijão, tá? É o que vocês vão colocar lá na B. E aí, na C, vocês precisam escrever a primeira letrinha do nome do produto. Bom, feijão, quem é a minha primeira letrinha? É o F. Muito bem, então tia Cláudia colocou aqui o F cursivo e o F de máquina, mas vocês podem colocar só o Fzinho cursivo, tá? Só isso. Bom, aí abaixo vem figuras e vocês precisam contornar, né, com a mesma letra que nós escrevemos feijão, né, com F. Então nós temos o fósforo, nós temos pão, figo e manteiga. As que vocês vão contornar vai ser o fósforo e o figo. Ó, o fósforo e o figo. Porque o fósforo e figo começa com a letrinha F, que é a mesma letrinha do nome feijão, tá? Então vocês vão colocar, vão fazer tudo bem lindo. E aí, galerinha, nós vamos lá para nossa página 51. Na nossa página 51, nós estamos falando de uma lista de compra. Lista de compras que logo, logo eu vou ver vocês ajudando a mamãe fazendo essa lista de compra, né? Onde você vai estar já escrevendo essa primeira listinha de compra. Que, por sinal, você já sabe escrever algumas palavrinhas da lista de compra. E aí eu tenho fubá, eu tenho a farinha, eu tenho figo, o alface, o bife, o garfo, o funil e o fósforo. Essa é a minha lista de compra. E agora eu preciso abaixo aqui colocar qual é a palavrinha que tem o fá, qual é a palavrinha que tem o fé, o fi, o fó e o fu. Vamos descobrir juntos? Bom, o fá, aonde está o que tem o fá? Olha aqui. Aqui já achei uma farinha. Então, você, ó, farinha. Vamos ver outra. Olha aqui, alface. Então, ó, alface. E circulem o Fá também, para vocês identificarem. Bom, quem tem o Fê? Vamos ver quem tem o Fê aí, né? Ó, aqui eu não tenho, aqui eu não tenho, aqui eu tenho. Bife, bife, né? Então, eu vou lá e vou escrever bife. Por que que a tia Cláudia começou com a letra maiúscula? Porque a gente está iniciando, né? Então, por isso que a tia Cláudia colocou letra maiúscula. O fi, vamos ver quem tem o fi? Vamos lá, o fi, aqui, figo, né? Olha o fizinho aqui. Então, vocês vão lá e vão escrever o figo, tá bom? Bom, quem tem o fó? Vamos ver quem tem o fó aqui. Olha, o garfo. Garfo tem o fó. E outro, fósforo. Olha, o fósforo também tem o fó, viu? Conforme está aqui. Bom, o fu. Quem tem o fu? Vamos procurar?
Já achei logo aqui. Fubá. Fubá tem o fu. Fubá. Vamos ver outro que tem o fu. Funil. Olha aqui. Funil tem o fu. Tá? Então, essas são. Aqui é uma lista de compras. E essa lista de compras aqui, abaixo, vocês vão escrever palavrinhas que iniciam com essas sílabas. Bom, agora nós vamos lá para nossa página 52. Na página 52, vocês vão se utilizar da familinha do F, que é o Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, né? E vão escrever palavrinhas referente a cada desenho desse. E aí tem a consulta. Aqui está com a letrinha de máquina, mas vocês vão fazer com a letrinha de mão, a letrinha cursiva. Eu vou mostrar a palavrinha e aí vocês vão ver aonde está essa figura e vai escrever na frente dela aqui, tá? No diagrama de vocês, tá bom? Então vamos lá, olha aqui. Formiga, eu tenho fogo. Fogão, olha, eu tenho fogo. Telefone, eu tenho fogo do telefone. Aqui, figo. Então, olha aqui, eu tenho fi. Foca, eu tenho foque, né? O foca. E outra aqui que foi a girafa. Apareceu o ra outra vez aqui no meio. Então, girafa. O gi é o outro sonzinho do g que nós vamos estudar depois, que é o sonzinho que faz com e e com i. Com i ele faz o gi. Então, girafa. Olha o fá aqui também, tá, galerinha? Então, aqui nessa página 52, nós finalizamos a nossa aula de hoje. A nossa aula de hoje com o cabeçalho, com a proposta, né? Nós estudamos a familinha do M, a familinha do F. Fomos verificar em três supermercados o preço do produto do macarrão. E vimos que é no mercado Bem-Estar que estava mais barato, que tudo nós precisamos fazer pesquisa. E aí o papai com o filhinho chegou-se até o caixa passando por produtos que só iniciavam pela letrinha M, tá? E aí escrevemos palavrinhas onde identificamos as letras e as sílabas. E aí fomos lá para um novo produto, já que estamos em supermercado, que começa com F, que é o feijão, né? E aí, o feijão, a gente vê que inicia com F e verificamos outras palavras também. Fizemos uma lista de compras, e aí, dessa lista de compra, nós utilizamos o quê? A familinha do Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. Né? Palavras que tinham. E finalizamos na 52 com figuras que têm também a família do F. Bom, galerinha, ufa! Chegamos, finalizamos mais uma videoaula bem legal para vocês, né? Onde nós o quê? Não estamos parados, estamos estudando a cada dia e com muito prazer, com muito carinho, que essa aula chega até você. Bom, fiquem com Deus, vamos nos encontrando e até a nossa próxima videoaula. Não fique de fora, olha a atividade avaliativa dessa semana, tá? Fiquem de olhos. Beijo, tchau!